Achei. Oi pessoal, eu sou o Vando Walker e está começando mais um vídeo no meu canal. Vai, só ligar e fala aí, galera. Aí você dá um gelado e nós... Não tava focando. E aí galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. E aí galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Parem de fazer bagunça, pelo amor de Deus. Ele chama logo. Eles não deixam começar o vídeo, ó. Quando tem que começar o vídeo. Mano, para isso daí que nós E aí galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. E pra quem não me conhece, eu sou o Vando Walker. Bom, e no vídeo de hoje, a gente vai fazer uma fogueira aqui na frente do circo. E eu tô aqui com esse pessoal aqui, ó. A Tamile, o Rian, o Nicolas, que chegou no circo. E quem que tá aqui, ó? Bom, e nós quatro vai agora de lenha de levar atrás da lenha da fogueira. Levar atrás da madeira pra pegar lá, pra nós fazer uma fogueira aqui hoje, né? Vai ser marshmallow. Eu tô aqui com essa equipe maravilhosa aqui, ó. Tudo maravilhoso. Bora então? Tudo lindo. Bom, e a Tamile vai filmar pra nós agora? Tá, vamos lá. Ó, quem me dá um dinheirinho eu gravo mais, viu? Oi? Quem me dá um dinheirinho eu gravo mais. Eu gravo mais, eu vou ser o principal do vídeo. Leva nós, R$1 por minuto. É, pessoal, a gente tá aqui no circo aqui, ó. Tem uma serra aqui no fundo, é muito legal. Priscila, boa tarde. E onde é que a gente tá aqui no circo aqui? É uma cidadezinha com um bairro de Mococa. E ó, pegar essa visão que maravilhosa. Bom, e aqui do lado, aqui no terreno, tem umas madeiras, galho de árvore que nós vamos pegar. Você ia falar madeira e fogueira. Tá casa não é pra trabalhar, né? Ó, essa madeira aqui é boa. Vamos quebrar. Eu não sei se eu gravo um quebrando o galho ou a outra quase caindo. Tá legal, pegar esse galinho aqui é bom. Esse aqui é pesado. Ah, é muito pesado. Quebrar. Eu não vou encostar minha mão nesse negócio nem filmando. Ih! Um buquê de flores. Casamento agora. Como é que faz pra dar zoom aqui? Na lente. Você roda lenta. Aqui, ó. Igual eu aquele dia, bicho do mato, como festa da gente. Dá zoom nela. Já vai, vou jogar sentada já. Isso, filho da... Ihu! Vai. Não tá girando. Acabou. Evandro, tira o Rian do vídeo, ele não quer Eu não. sou rico. Ai, Eu pago pro próximo. Você paga legal? Não. Se par de graça. Mas vamos, pessoal da Olha o serra. tamanho do pau. Nós temos dois animais em seu habitat natural. Eles estão procurando, caçando comida. Caçando lenha pra fogueira. Não. Eu tô filmando, véi. Vai, vem aqui. Segura meu celular, não quero matar o meu filho. Eu não vou conseguir. Toma, cameraman. Ai, Pega meu celular. cameraman tá cheio de coisa. Tá, vai. Vai, pode ir. A dança maluca primeiro. Ai, já me arrependi já. Ei! O que é isso aqui? Eu não vou... Tamilus, o que é isso aqui? É do Evandro, cara. Esse aqui é seu? Ó, já tá 11 minutos e grava até 20 aqui, viu? Ô, vai lá e faz o Christopher conversando com o Sven, com a voz do Sven. Ai! Bosta! Já pegamos todas as madeiras, só que ainda vai ter que pegar até mais um pouco, por causa que tem pau podre e pega fogo rápido. Tá Mas aí quebrando depois a aqui. gente pega e joga a madeira no fogo. É, nós vai catando meio. Tamilus. Ah, gente, peraí. A gente pegou aqui, essas madeiras são pequenas, médias, as grandes estão ali. Vou botar tudo isso aqui, não tem? Ali. Enfim, tá bom já, né, gente? Tá bom, perfeito. Agora quem que vai levar isso? Um jaburu O assado. Evandro Walker, porque eu vou passar fora. Tchau pra você. Ihu! Graças, Oi? Tudo pronto.
Fogueira! Depois de Fogueira. É, essa mandioca. Porra, nem fedeu o fedinho, né? Eu vou levar os grossos. Ihu. Eu não vai levar nada. Não, eu já fiz minha parte. Aqui, ó, pega isso aqui, ó. Ó, vamos pegando que tá caindo aqui atrás aqui, ó. Viu? Tá derramando tudo a madeira. Não, Ai, que lindinhos. Deus sou de baço. Os passarinhos. Ele tá pagando pau. O que ele tá fazendo na vida? Tudo foi ideia do Evandro, vem quem te ajuda. Aqui, ó. Câmera. Ui, tá suja. Fogueiro. Bora pegar agora. Nossa, eu ia bater a cabeça aqui agora. Bora. Para de graça, tia. Para de graça. Frase do dia. Pra quem tem... Quê? Pensamento Pra quem tem o forte, o pensamento, impossível, você... é só questão Peraí. de opinião. Clarice Pra Lispector. quem tem pensamento forte, o impossível é só questão de opinião. Frase do dia. Ihu. Frase do dia. Nós tá aqui com todo mundo aqui, ó. Não, vai A sair Tâmara gravando pra nós. A Mariana ajudando a pegar as madeiras. Todo mundo aqui, ó. O Nicolas tá aqui com nós agora gravando. Não tá fazendo nada. O Ian não tá fazendo nada. E hoje a gente vai fazer um vídeo bem da hora. E logo vai estar no canal. O que vai acontecer? Você vai cair, O que vai acontecer? Nada. Dá um salve aí, pessoal. Boa tarde. Boa tarde. Acabou o espetáculo aqui agora. Boa noite pra vocês. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Ó, a dona Carmela tá aqui. Oi, dona Carmela, boa noite. Boa noite. A senhora tá boa? Ó, nós estamos aqui agora, né? Vai pegar e fazer um negócio no chão pra gente fazer a fogueira. Só que ninguém, ó, o pessoal tudo fugindo, ó. Ah, eu vou ter que cuidar, vai. Eu não tô fazendo nada. Oi, menino, cabelo azul. Oi. Ai. Vamos aqui, ó, vai ser aqui, vamos. A gente vai achar um lugar, a gente vai fazer aqui, ó. Nesse gramado aqui, ó. Nós vai carpir e vai fazer, vai fazer a fogueira aqui no chão, aqui, ó. Um buraco? Num círculo. Não, num círculo. Nossa, mas você vai carpir só, vai ficar aqui. É um círculo. E essa aqui é a Jeca Caguei. Mariana, @tm. Olha aí, Maria. TikToker. Isso aí, eu tava gravando TikTok agora. Vou gravar, no caso. Né? Como que é a sua conta no TikTok? Fala pra mim. @mari_robatini, tá? Ela tá fazendo TikTok lá, gente, então entre lá e siga a Mariana lá, beleza? Não siga quebra a perna. Já fala demais, menino. TikTok pra fazer o quê? Vai fazer um videozinho? É. Cantando? De jovens, mongóis. Não, mas isso vai levar um tempo. Também acho. Você tem ideia? Olha aí. Evan. Ele tá literalmente só tirando mato. Não tá cavando nada. Vocês esperem. Pega banquinho. Evandro, lembra aquele dia que nós foi lá pra chácara? Imagina essa minhoca que você tá aqui tentando tirar pra pescar. Não, não vou cavocar o chão, né? Oxe, mas você não falou que ia fazer... Oh, meu Deus. Não, só tirar a grama aqui só. Quando pegar fogo na grama, né? Você para de graça. Vamos de graça. Par de graça. Para de graça. Par de graça. Para de graça. Você não Par de fez. graça. Aqui temos Evandro Walker cavando um buraco no chão. Até milhos. E diz ele que... Ai, gente, deixa eu falar. Você quer? Eu quero, me dá. Porra, esse pessoal roubando as coisas dos outros. Vocês param de graça. Já vai. Eu gosto sim. Cadê o quê? Você até mesmo, vai fazer um churrasco. É, vai lá. Ô, logo de praça. Chegou o entendedor. Fazendo aniversário hoje. Onde? Fazer aqui não tem problema, né? Tá muito perto. Não, mas ela tá com fogo na madeira. É uma fogueira. Ah! É pra botar fogo na madeira, né, papai? Vou pegar essa mesinha. Eu não sabe onde tá. Por que não pega uma pedrinha? Vai, bora lá, bora trabalhar. Os homens ajudam o Walker. Ah, eu Verde, cara. Eu sabia. Depois a bola, depois a... Morrendo. Ah! Cadê o Walker? Não parece um alce. Ai, não parece? Que foi?
Vira aqui. Sai aqui embaixo. Ô, tem mais dois. Vai, quebra Agora o chifre. que vai. Quebra o chifre. Uhul! Porra, vocês vão fazer churrasco, cara? Diversão aconteceu. Eles queriam pegar mais ainda. Eu falei, não, gente, tá bom. Não, mas Pega uma precisa de pedra bastante e dia que faz em volta pra não espalhar o foguinho. Eu acho, ó. Ô, você quer botar uma blusinha fininha? Eu vou pôr. Fininha, pra você não pegar gripe? Eu falei que Você arrancar tudo no sereno. Por que vai esperar? Ué, vai se chove, tá pegando fogo, como é que vai fazer pra passar pra lá? Ai, fusão. Já pega a madeira lá e taca o bagulho. O fogo não é tão alto quando a gente é longe. Também sempre fazer um fogo Quando alto. faz churrasco, um fogo baixinho. ali no meio? Você quer fazer um fogo desse tamanho pra quê? Isso aí ia passar uma galinhada. Fazer lá embaixo. É verdade. É, ué. Ali ia passar uma galinhada, isso aí. Aí, pegou fogo na fogueira, ó. Fogueirinho. Tá todo mundo aqui, ó. Boa noite. Boa noite, ó. Boa noite, mulher. Ah, a Priscila foi pra nós, ó. Tive que trazer mini donuts de Tiane. Olha só. Espetacular. E olha quem que tá comendo aqui, ó, com nós também. Os seus não comem? Os seus cachorros não comem? Pode, filha. Até pedra. Ai, traz aqui também. É o outro, parece um saci. Já tá queimando já. Não, é que você não pode queimar. É só você só... Ficar com eles. Vamos pra casa. Vamos. Acabou de comer com nós, agora ela vai pra onde? Vai. Entra pra casa, vai lá. Já acabou. Não pode, tá obesa. Não, vamos entrar. Olha, comeu um monte de marshmallow com nós aqui, ó. Uma entra, a outra sai por aí. Agora vai ficar aqui chorando. Bom, né, tá aqui já, ó. Fizemos fogo aqui, ó. Tacamos o negócio, ó. Ó, mó gostoso. Ó, queimou aqui, ó. Nossa, queimou. Olha ali, Evandro. ó. Tá gostoso, eles que são frescos, não. Não, ó, bem bom, tá bem bom aqui, ó. Tudo preto, ó. Aqui, ó. Queimado. E quem quer acender a fogueira pra nós? Fica uma banha por causa do cheiro da fumaça aí. Olha como é que se fica. Nós começamos a acender a fogueira aqui, ó. Nós pegamos uma enxada, nós abrimos um buraco no chão pra não espalhar o fogo. Aqui nesse meio aqui, ó. Só começou a pingar chuva. Pingar chuva. Ninguém escutou, não. Começou a pingar chuva. Até o Nicolas. Pera aí. Vai. Descendo de javu. Vai, descendo de javu. Agora nós fazer o quê? Dividir o pão, porque Deus ensinou. Pegue um. Nossa, vai virar mal mesmo. Espetou a boca. Pegue um. Pegue um. Pegue um. Pra você. Ai, grudou. Olha o DJ. Aumenta aí. Eu já comi já. Pegue um. Pegue um aí. Gente, social aqui no circo, tá? Ao ar livre. Ó, com fogueira. Gente, esse aqui é o Nicolas. Eu sou novo, galera. Como, ó, vocês viram ele no primeiro vídeo do canal. Agora ele voltou de volta para o circo. Eu tava de férias, tava lá pra amanhã. Tava lá pra amanhã, Vai, pessoal, louvorzão, louvorzão. Louvorzão, aí, ó. Mão pra cima. Acabou o louvor, amém? Vai. Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês não gostaram, Você tá olhando no dislike aí, não ó. me atrapalhem. Bom, vocês Se gostaram você do... não gostou, não goste aí na sua casa, tá? Discorde aí na sua casa. Separa de assistir, vai Que assistir a outro gente não. não tem culpa. Vai Chega. criticar o... Você mete hate no Evandro, não na gente.
Beleza? Tô sentando dando um dislike, hein? Não, menina, para isso aí. Bom, Graça, menina. para de graça, menina. Pai da graça. Lembrando que o dislike também ajuda no vídeo, hein? Verdade. Tanto faz você dar like ou dislike. Ele ganha Você dinheiro do xinga mesmo nos jeito. comentários. Pode falar o que você quiser, pode falar mal da gente nos comentários. Eu vou deixar minha conta bancária. O Evan já tá com uma cara, já não gostou já. Tá, vai. Dá uma cara de riso forçado. Tchau! Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. E esse aqui foi mais um vídeo aqui no circo, né? Tentamos fazer uma fogueira, só que daí começou a chover e ia molhar tudo. Qual que é essa meta de Mas se inscreva no canal aí, deixe seu gostei e mande sugestão de vídeo pra nós lá no Instagram ou comenta aqui embaixo. Beleza? Tchau! Tchau!